Olá, querido estudante. Eu sou o professor Douglas Gomes de Física e venho resolver para você a prova da Unicamp segunda fase. Se você apoia a nossa iniciativa, deixa o seu joinha. Se você quiser mais vídeos como esse, se inscreve no canal e aperta o sininho das notificações. Se você quiser conhecer meu curso de física feito especialmente para você fazer online, o link está na descrição do vídeo. Vamos à leitura do enunciado. Diz aqui que, nas proximidades do Sol, a sonda solar Parker está exposta a altas intensidades de radiação e a altas temperaturas, de Diversos dispositivos serão usados para evitar o aquecimento excessivo dos equipamentos a bordo da sonda. Entre eles, um sistema de refrigeração. O refrigerador opera através da execução de ciclos termodinâmicos. Considere o ciclo termodinâmico representado abaixo, aqui nesta figura, para um gás ideal em que este V2 aqui é 1,5 vezes V1, T1. Temperatura nesse estado 1 é igual a 200 Kelvin. Calcule a temperatura T3. Seguinte, nem preciso ir atrás do T3. Por quê? De 2 até 3, a gente tem uma transformação isotérmica. Então, se de 2 até 3 se trata de uma transformação isotérmica, térmica, isso quer dizer que uh, o valor da temperatura T2 é a mesma temperatura T3. Então se eu calcular o T2 está excelente. Então eu tenho aqui T1 e aqui eu vou ter T2, que é o mesmo T3, já que é um isoterma. Próximo passo. a gente vai fazer o seguinte: Sabendo disso daqui, a gente vai atrás de lembrar, que P1 vezes V1 sobre T1 é igual a P2 vezes V2 sobre T2. Quem me garante isso? A Lei Geral dos Gases. Mas a pressão no ponto 1 é a mesma pressão no ponto 2. P2 é igual a P1. O problema me disse que a temperatura, no caso 1, são 200 Kelvin. E o valor do volume, no caso 2, é 1,5 vezes V1. Está aqui. Douglas, e a temperatura T2 eu vou descobrir agora, porque aquele V1 vai cancelar com o outro V1. E quando eu fizer o produto em X, eu vou des descobrir que o T2. É igual a 300 Kelvin. Essa é a resposta da, do item A de amor. Douglas, eu estou atrás agora do item B, que o item B parece muito difícil e é muito trabalhoso. Ele quer saber o trabalho realizado sobre o gás no ciclo, e para calcular isso, nós precisaríamos ser capazes de calcular a área dentro deste ciclo. esta área aqui todinha,, ó, todinha aqui dentro. Mas esta área é muito complexa de calcular aqui, então nós vamos ter de fazer aproximações. A gente vai precisar fazer uma estimativa, Como assim? Você está vendo aqui este pedaço? Ó, este pedaço parece muito com este outro aqui, não parece. Então, nós vamos, ao invés de calcular toda a área, eu vou pegar esta área aqui, ó, deste pedaço. Vamos ver quantos quadradinhos inteiros a gente tem. Então, a gente joga esse aqui fora. A gente vai ter mais outro quadrado inteiro aqui, mais um, mais um. Aqui a gente vai fazer uma aproximação, certo? Vamos contar primeiro os inteiros? Esse aqui dá para considerar inteiro, outro inteiro. E assim sucessivamente, a gente vai fazendo a nossa contabilidade de quantos quadrados inteiros a gente consegue aqui. Depois nós vamos dar uma arredondada no problema. Por quê? Porque ele quer uma estimativa do trabalho que vai ser esta área. Então não precisa ser algo estupidamente exato. Eu vou até considerar esse pedacinho aqui ó, mais um inteiro, aproximadamente. Então, nós temos 1 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, aqui a gente contou 15. Agora, vamos pegar mais quadradinhos agora, os que não são inteiros. Concorda que este pedacinho aqui a gente pode incrementar com este? E dá para fazer ainda este pedaço aqui ó, substitu e esse outro aqui serem substituídos. Então eu vou considerar isso aqui mais um quadrado inteiro, certo? E vou desprezar esses dois fazendo uma compensação a respeito. Douglas, que mais? Este pedaço aqui ó, pequeno, um pequeno pedaço que nós temos aqui. Eu vou dizer que é quase igual a este. Então, eu vou contabilizar este quadrado aqui inteiro na nossa estimativa. O que mais que a gente vai fazer? Eu vou dizer que este pedaço aqui, ó, vamos fazer de verde, né, para não confundir, este pedaço aqui deve cobrir este pedaço aqui que a gente tem de tal maneira que eu vou contabilizar mais um quadrado, mais um retângulo, né? A gente chama de quadrado só para ser chato mesmo. Aqui, hum, este pedacinho também pode dar uma equilibrada nesse aqui. Está meio descompensado, né? Vamos pegar aquele ali de cima também para poder dar uma Compensada geral e aí formar este quadrado ó, pronto. Então esses dois pedaços aqui a gente juntou para fazer esse de cá, e isso daqui vai completar aquele pedacinho ali. Então vamos aqui para a nossa história. Esse pedacinho aqui sobrou, né? Ficou muito pequeno. A gente vai desprezar. Vamos ver quantos quadradinhos inteiros a gente conseguiu é, ter na história. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, a gente vai dizer que é como se fossem 19 quadradinhos desse daqui. Numericamente, o valor do trabalho, então, o trabalho seria aproximadamente igual a 19. Vezes. Aí você vai ter a área, que é a base, vou chamar isso daqui de A, vezes a altura, vou chamar isso daqui de B. Então, 19A vezes B. Mas, olha o que vai acontecer aqui. Este A se encontra aqui, ó, uma, duas, três, quatro, 5 vezes aqui. Então, a gente vai dizer que o A seria a diferença entre V2 e V1 dividido por 5. Então, de V2 a V1 dividido por 5 me dá o A. Agora, e o B? O B é a diferença entre P4 e P1 dividido por 1, 2, 3, 4, 5 também. Então, o valor de B é igual. A P4 menos P1, essa distância toda, dividida por 5. Está aqui. A gente vai fazer, então, a conta. Nós vamos fazer a substituição. O valor do trabalho tal vai ser aproximadamente igual a 19 vezes V2 menos V1 sobre 5 vezes. Cadê aqui, ó? P4 menos P1 sobre 5. Então essa vai ser a nossa aproximação para o problema, Douglas. Legal, tá aí. Até que não foi tão ruim, assim. Uh, quando a gente vai fazer a conta, o valor deste trabalho tal vai ser aproximadamente igual a 19 dividido por 25, vezes V2 menos V1, vezes P4 menos P1, que são os valores que ele pediu, V1 e V2, P4 e P1. Note que você pode encontrar outras respostas dependendo de como vai ser a aproximação feita por você. Já vi resoluções em que se colocaram 18, sobre 25 ou até outros valores um pouco mais diferenciados. Saiba que aqui é uma aproximação. Nós não temos como calcular com precisão isso daí é entre aspas meio que chutado o valor de algumas aproximações. Com isso, nós terminamos mais uma questão. Gostou? Deixe o seu joinha. Quer ver mais questões como essa? Se inscreva no canal. Quer conhecer meu curso de física online? Tem o um link na descrição do vídeo. Um forte abraço e até o um próximo encontro.